Winasi. Nossa casa disse. Sirisi. Agora eu vou dizer a sentença e acabei com a Maria, você vai repetir, né? Eu vou cair, banta. Panta. Eu vou ficar perdido, pananta. Panamta. Panamta. Ele diz que ele vai ficar perdido, panantatra. Panam tatra, panam tatra. Eu pensei que meu irmãozinho ia ficar perdido, panantatra, Panam tatra ma inuncha. Panam tatra ma inuncha. Panam tatra ma inuncha. Ela deve me pegar. Quer tirar pá camqua? Kepchira pa kamqua. Kepchira pa kamqua. Ela deve sempre me tocar. Quer tirar pá camqua? Kep chira pa kam kwa. Kep chira pa kam kwa. Ela não deve me pegar sempre. Quer parar de tirar pá camqua? Kep ara chira pa kam kwa. Kep ara chira pa kam kwa. Eu não queria que ela me pegasse sempre. Quer parar de tirar pá naina? Kep ara chira pa na inam. I said that wrong. Vamos voltar. Quer parar de tirar pá e não camqua? Kip ara sira pa na inam kam kwa. Quer parar de tirar pá e não camqua? Kip ara sira pa inam kam kwa. Kip ara sira pa na inam kam kwa. He wants to put that now in there. Agora essa aqui. Quer parar de tirar pá na e não camqua? Kip ara sira pa na inam kam kwa me. Kip ara sira pa na inam kam kwa me. Meu nariz, Wiri, wiri, o nariz de vocês, wiri hu, meus irmãos, tirei sidi, sidi, os irmãos de vocês, tirei sidi hu, sidi hu, a água dele, comi, kumbi, comi. kumi, kumi, Agora a água de você, comi, kumbim, kumbim, o olho dele, tocou. tukon, tukon, O teu olho, tocou. tukum, tukum. Meu corpo, curei. Kure, kure, O corpo dela, curei. kurekem, kurekem, Agora, aquele que nós chamamos pai, kotei iri. kute iria, Nosso pai, kotrei. kutre, kutre,